sounds really cool. Vou ficar matar todo mundo ainda, velho. Filha da puta, mano. O que é que o cara vai fazer, mano? Ah, vou perder isso aqui, mano. Os caras são muito ruins, mano. Meu Deus, que tá vendo? Meu Deus, isso é tudo ruim, mano. Deus do livro, o cara vai matar todo mundo, velho. Ai, meu Deus, o cara vem em cima, velho. Pronto, velho. Deixa eu fazer isso, cara.